A central de vendas exclusiva do CT Segurança você já conhece. Um fabricante por 15 dias com uma oportunidade imperdível. Então, e esse mês a gente está aqui com a Access Run, mas presta atenção porque além de tudo isso, tem mais ainda. Fala galera, tudo bem? Meu nome é Donato Cardoso e vim aqui contar para vocês uma super novidade da Access Run. A nossa primeira corrida de vendas. Uma corrida diferente, onde todo mundo pode chegar em primeiro lugar. E vai acontecer de 1º de outubro a 31 de dezembro. Aquele que atingir 50 contas Access Run ganhará em dinheiro uma bonificação de 10 mil reais. Atingindo 25 contas, você poderá ganhar 5 mil reais em dinheiro. E 10 contas, 2.500 reais em dinheiro. E além disso, você pode garantir uma receita recorrente. É isso mesmo, mensalmente, uma receita recorrente de até 13 mil reais. Garanta sua independência financeira e venha correr junto conosco. Encontro todos vocês na linha de chegada. Um forte abraço e até lá. Composta desse equipamento, o ATS, capaz de reconhecer smartphones e smartcards, sem necessidade de seleção de portas ou pareamento. Também não depende de infraestrutura, nem de placas controladoras, nem de grandes servidores. Junto com a Access Run, nós também entregamos um aplicativo mobile, capaz de enviar e receber convites, fazer reservas de espaços, receber pulses de notificações de todos os seus convidados, com funções de pânico, relatórios em real time e outras séries de vantagens. Além de tudo isso, nós também entregamos uma plataforma chamada Admin, onde os administradores dos espaços, como condomínios, empresas, coworkings, podem configurar e gerenciar todas as suas regras de negócios de acesso, personalizar os convites que serão enviados pelos seus usuários, configurar os seus espaços, como controle de capacidade, todas as questões sanitárias relacionadas ao Covid, assembleia virtual, controle de correspondências, recados, envios automatizados de e-mails e pushes, enfim, uma plataforma muito completa. E para que tudo isso funcione, a gente também entrega para você, distribuidores e integradores, uma plataforma manager, onde você pode gerenciar todas as suas contas, ativá-las, desativá-las, ver os status dos seus equipamentos, como o seu cliente está funcionando, se há necessidade de alguma intervenção técnica. Seja bem-vindo ao mundo Access Run. Fala, guerreiros! Fala, galera! Super bem-vindos ao nosso Café com Segurança. Todas as manhãs nos encontramos aqui no canal do CT Segurança, das 8 às 8h45. Afinal, o nosso mercado de segurança é essencial. Hashtag somos essenciais. E unidos, somos muito mais fortes. E é muito bom estar todas as manhãs aqui com vocês, trazendo informação para que a gente possa transformar em conhecimento. Boas práticas, grandes gestores que já passaram aqui pelos nossos cafés com segurança em quantos episódios mesmo, Adalberto? Cara, hoje é o 141º. 141 episódios do Café com Segurança. Eu tenho que fazer a conta. Por que você acha que fala devagar, meu amigo? Por que você acha? Ó, vai menos um, mais um. Não. 141 cafés com segurança, trazendo grandes personalidades da área de segurança, grandes gestores, sempre com uma visão positiva, trazendo conteúdos relevantes para que a gente possa aplicar no dia a dia, e é muito bom estar todas as manhãs aqui. Eu, Kleber Reis, Silvano Barbosa, a nossa mascote do CT Segurança, quem não conhece, a Eusébia Matoso. Ela está ocupada, pessoal, desculpa. Christian Bisbal. Ela está ocupada, desculpa. Christian Bisbal. Adalberto Benhaja. O garotão do CT. E o nosso convidado especial de hoje, o Eli Batista da Simon, está aqui com a gente. Bom dia, Eli. boa. E, galera, você que está conosco aqui no YouTube sabe que estamos transmitindo para o Facebook da Revista Segurança Eletrônica, para o Face lá do CT Segurança. Se você está no Facebook, clica no compartilhar, coloca esse conteúdo nos grupos para que o pessoal possa ter acesso também a esse conteúdo do Café com Segurança. E para a galera que está todos os dias aqui no YouTube, já sabe que chegou cedinho, interagiu com a gente, o programa é ao vivo, a gente vai interagir com essa galera que chega Kleber, cedo. Antes disso, hoje informação importante. Auditoria, né? Hoje, aniversário do nosso apresentador, Roberto Coletti. Aê! Aê! Grande! Tacada de mestre! Parabéns, tacada de mestre. Tacada de mestre, inclusive, que foi tema do podcast, do CTcast.
Dessa semana. Está aí nessa semana bombando, disponível nas plataformas, está lá no Spotify, no Deezer, no Google Podcasts, Apple Podcasts, para a galera poder curtir esse episódio sensacional, Tacada de Mestre com o grande Colete. Mas, Christian Wisvall. Auditoria. Você está atento ao nosso chat do YouTube? Bora. Você que está no Face, quer interagir com a gente, vem para cá para o chat do YouTube, youtube.com/ctsegurança. A gente está esperando vocês por aqui. Quem chegou primeiro hoje, Christian Wisvall? Thiago Carnovale. Thiago Carnovale, bom dia a todos. É isso aí. Daniel Coelho está aqui com a gente também. Conhecido como? O Everton Lima da PGB Protect. É o Doc. Doc Coelho aqui com a gente. Como diria o Adalberto Benhage. O Renier está aqui conosco também, a Clarita Costa da X Cabos Distribuidora, Zé Roberto da Techboard Latam aqui conosco, o grande Zé, Coronel Sérgio Viana, todas as manhãs conosco, bom dia, comandante. Margarida Medrano, o Leonardo Simonetti está aqui com a gente também, Teane Silva, grande professor Teanes, Viane Piroja, Alan Silva, o Rogério Borges, Clearzone Brasil está na área, o Sandro da DirectX lá de Brusque está aqui com a gente também, João Gabriel Barreto da ICTS, consultoria, Andrade Multiservice, o Diego Carvalho, o Diego da Secur Distribuidor, o Jonathan Pereira, o Hiro da Optex, o grande Giliardi, diretor da Orsegup, está aqui conosco também, o Renato Cabreira, Diego Carvalho, Eleva Security, o Benê Dantas, o Leandro Honório, o Robson Bárbara, o Roberto Coletti, que está aniversariando hoje, o Tácito está aqui conosco também, o Shin de Quiota, quem mais está com a gente? Carlos Hiroshi da Alphasense, Everton Lima da PGB Protect, Rogério Guerra, Renato Buiú, grande Buiú. Benedantas, eu já falei do Benedantas. Oh, Benedantas, o comentário. Já tinha falado sim. É muito bullying no nosso café. Vocês estão incentivando a nossa audiência. Boa, Renato Buiú. Grande Renato Buiú. O Fábio Ischi está aqui com a gente também. O Alan Ischi, Silva. O Fábio está aí. Eletroblock. Carlos Falck. Jaqueline Dias Serafim está aqui com a gente também, Rafael Filho. É isso aí, galera. Super obrigado. E o Alan Silva agradece aí a participação ontem do Integrando a Segurança, que foi show. Foi bem bacana, muito legal. Opa, aqui, ó. Vou falar aqui rapidinho do Renato, deixa um recado. Ele falou, se eu não der o recado aqui, ele vai ficar cabreira. Ele falou que é líder do Eli no domingo. Parabéns! Aê! Parabéns! Tá bom. Parabéns! De bola. Se não falar, o Renato vai ficar cabreiro. Esses trocadilhos do Silvano são sensacionais. O Adalberto e o Cris estão roubando todas as minhas piadas, meus trocadilhos, gente. Então tem que ir rápido aqui. Mas é isso aí, é muito bom que a gente possa estar gerando conteúdo para o segmento, não só através do Café com Segurança. Temos uma programação intensa no canal do CT. Silvano Barbosa, como está a nossa programação do CT Segurança? Após o Café com Segurança com o nosso querido Eli Batista, a gente vai ter às 10 horas uma live exclusiva da Field Lab com convidados especiais falando a respeito de SLA, bem bacana, não perco às 10 horas. Essa é uma live do pessoal da Performance Lab, falando sobre o lançamento deles, a Field Lab, com um grupo fantástico, tá com Bonilha, com o grande Adalberto Benhaja, até desafinei, hein? Adalberto Benhaja. Estarei lá. Gente fina. Vai estar com o Maurício Davantia junto com a gente. Gente fina. Marcos Souza, o Marcos Serafim e o Fernando Sol. É isso aí. Só ou seja, o Fernando, na verdade, não estará Fernando só. Fernando não estará só, é. Ah, tá vendo? Ah, eu tenho que ser rápido, cara. Ah, quase que eu ganho. 10 da manhã. Às 17 horas, Security Talks da Avante. O convidado de hoje é o Luciano Cassiato, com sobre inovação nas cidades. Às 19h30, nós temos Linha de Frente com o Jorge Nisluca, o convidado dele é o Sebastião Oliveira, da Ruby. E também, às 20h30, hackeando marketing com a grande Camila Risse. Sensacional a programação. Agora, Silvano, para a galera que está aqui no YouTube, quais são as regras de ouro do Café com Segurança para essa galera? Bom, a primeira regra de ouro é que o bullying é obrigatório. Né? Vamos deixar isso claro antes de mais nada, faz parte do contexto. Né? Nós somos um programa politicamente quase correto.
Fora isso, se você não é inscrito no nosso canal ainda, agora aproveite, se inscreve e também já ative as notificações. E deixe também o seu like, nós temos certeza que você vai gostar desse conteúdo. E essas regrinhas que a gente sempre pede é para ajudar a influenciar o algoritmo do YouTube a levar esse compartilhamento a todos os nossos campos do mercado. Tá certo? Então não se esqueça, se inscreva, ative as notificações e deixe o seu like. Valeu, Gui! Hoje ele tá inspirado, ele. Hoje você chegou num dia do café que realmente o Silvano hoje tá inspirado. Mas é muito bom, esse clima é descontraído. A gente é fora da forma, o café é fora da forma. Mas é muito bacana que a gente possa anuar conteúdo. Vem cá, você não te ajuda, Cléber. Fora da forma, até porque nem entra na forma. Eles já falaram isso em outro programa, eu deixo. A audiência é rotativa. Eu não vou comentar, deixa a galera aqui comentar no nosso chat. Mas, Eli, super obrigado pela sua presença aqui no nosso Café com Segurança. Antes de a gente entrar nesse tema tão importante, eu vou pedir para que você se apresente para a nossa audiência, conta um pouquinho da tua história e a história da Simon. Legal. Primeiramente, muito obrigado aí pelo convite ao Silvano, ao Kleber, ao Adalberto e ao Cris, pela sua oportunidade e esse espaço aqui nesse canal tão divertido como é o canal aqui de vocês. É um bate-papo bem descontraído e isso acho que facilita a interação mediante a sopa de letrinhas que porventura a gente possa tá falando aqui. Muito obrigado mesmo esse espaço aqui cedido para a gente aqui, né? Bom, como vocês já disseram, meu nome é Eli Batista, atuo no mercado de infraestrutura bastante tempo, não vou falar quanto tempo, e trabalho na Simon. Para quem não conhece, a Simon é uma empresa norte-americana, uma empresa global, que foi fundada em 1903. Portanto, estamos aí com um pouco mais de 117 anos de existência, presentes aqui no Brasil há quase 30 anos, né, que estamos presentes aqui no Brasil, e com operação estabelecida, CNPJ, warehouse, distribuidores, etc., há mais de 10 anos. Né? A Simon é uma empresa inovadora e que sempre buscou estar na vanguarda do que acontece nesse segmento de infraestrutura. Né? Então, lançamos alguns componentes que hoje todo mundo manuseia e é patente da Simon. Né? Então, nós temos mais de 500 patentes ativas nesse segmento. Né? Então, a Simon, a gente vai falar aqui um pouco de categorias. Né? Então, o que está sendo discutido hoje de categoria 8.1, 8.2, nós temos isso disponível já no nosso portfólio desde 2003. Então, é uma empresa que sempre procura estar na vanguarda aí dos lançamentos e do que acontece nas tecnologias. E a gente vai falar um pouquinho aí de algumas tecnologias para poder contribuir com o segmento da segurança aqui no Brasil. Né? E para quem já foi no CT e já viu aqueles cabos roxos, ou como o Silvano chama de violeta, são os cabos da Simon. É isso aí. Como o Kleber chama de azul, né? o Kleber chama de verde. O Kleber pode chamar, ele tem direito de chamar de qualquer cor, né, Kleber? Verdade, Eli. Obrigado. A galera tá zoa com o meu grau de daltonismo, velho. Olha, a camisa verde tá bonita hoje, Kleber. Eu vou te contar, viu? A gente teve a grata satisfação em poder estar contribuindo ali com o CT, com toda a parte de conexão. E tá preparado aí para, no mínimo, nos próximos 15 anos, não vai ter que fazer nenhum tipo de upgrade lá, Cris, Silvano, Adalberto e Kleber, não vai precisar fazer nenhum tipo de upgrade, porque vocês já estão na crista da onda ali do que tem de mais novo de infraestrutura para suportar tanto as questões aí de eletricidade, do PoE, que é o nosso tema aqui, quanto as questões de velocidade aí que estão sendo desenvolvidas para o futuro, tá? Legal, e é importante, assim, até porque é parte do que você vai trazer para a gente hoje, né? A gente não usa só o cabo, né? Toda a conectorização, patch panels, conectores, tudo isso seguindo o mesmo padrão, né? Para dar essa continuidade, né? Até a eletrocalha que a gente usa é da Simon. Sim. Legal.
Tem a garantia de 20 anos lá, né? A gente instalou, vocês terão a garantia de 20 anos que a Cimo oferece aí para todas as instalações sendo instaladas por um instalador certificado Cimo, né? Então, tem toda essa garantia lá também, Silvana. Fantástico. Ô, Eli, deixa eu te fazer uma pergunta. A gente colocou no tema energia remota para os dispositivos do futuro. PoE, verdades e desenvolvimentos. PoE é uma tecnologia do futuro ou já do presente? Explica um pouquinho para nós, para a nossa audiência, sobre o que é exatamente o PoE. Eu daria uma terceira opção, ou do passado, mas em constante evolução. Oh. Eis a pergunta. Boa, boa. Eu gosto das três perguntas, né? Eu acho que é uma tecnologia do passado, que está em evolução, e é uma tecnologia do futuro, porque tem muitas empresas, muitas pessoas, muitos engenheiros e organismos trabalhando nessa questão. Então, sendo bem objetivo, é uma tecnologia do passado, porque já existe alimentação de devices por cabeamento UTP já faz bastante tempo, né? Começamos lá alimentações com PoE a 5 watts, depois normatizado para 15 watts, né? E hoje nós já temos condições de disponibilizar alimentação por cabo, né? Remota, né? Que a gente colocou no tema, a 100 watts, né? Então, hoje já está normatizado, é possível fazer isso. E tem estudos, né, que estão em desenvolvimento para você aumentar essa potência, aumentar a distância e colocar mais devices desse tipo de alimentação remotamente, né? Então, eu não acredito nisso, estou traduzindo aqui o que a gente pega de informação que lá nos Estados Unidos, de alguns congressos, eles falam, não vai existir mais alimentação AC, só vai existir alimentações DC, tudo vai ser via cabo de rede. Eu não acredito muito nisso, mas grande parte dos devices vão, no futuro muito próximo, ser tendo a possibilidade de você alimentar pela tensão tradicional hoje existente, uma tensão AC de 127, 220 volts, ou pela alimentação DC de 100 watts até, e os estudos que eu tive acesso, até 225 watts já tem alguns equipamentos funcionando com uma distância de até 300 metros em laboratório, né? Mas já tem esses estudos. Então, ele é do passado, que está em evolução, e é do futuro, porque tem algumas coisas que não chegaram aqui para a gente, né? E a grande vantagem desse processo, ele, para simplificar, eventualmente para a nossa audiência que não tem familiaridade, é você justamente não precisar ter, você tem lá um dispositivo qualquer, seja seu telefone VoIP, seja um roteador, seja uma câmera, você não precisar trazer essa questão da fonte, colocar a fonte para poder alimentar o dispositivo e trazer o cabo de rede como um sinal só de dados. Quando a gente fala nesse perfil de alimentação, a gente está trazendo a alimentação junto com o sinal num único cabo. Isso dá uma redução de infraestrutura nas obras bastante significativa, né, Eli? Sim, além da questão da centralização também, né? De ficar mais fácil você centralizar, colocar tudo isso num único no-break, etc. e tal, né? E gestão, né, Adalberto? Você consegue fazer a gestão da alimentação de forma mais inteligente. Sim, você lembrou muito bem, Kleber. O PoE, sendo bem básico e não sendo muito cansativo, você pode colocar uma câmera, um controle de acesso, um sistema de Wi-Fi, uma antena de Wi-Fi, a longa distância, e lá na ponta você não precisa de fazer lá uma tomada levando até um quadro instalado no disjuntor, etc. Elimina-se tudo isso. Você pega, instala lá a sua câmera, puxa um cabo normatizado, conectorizado da forma adequada, até um centro de distribuição, onde você vai ter todo o gerenciamento ali, e você, desse centro de distribuição, você vai prover a energia para ligar essa câmera. Sendo PTZ, sendo uma câmera fixa, dá para você fazer esse tipo de conexão sem você precisar levar nenhum tipo de energia ali. A energia vai ser levada remotamente, como a gente colocou no tema, através de um switch ou de um dispositivo que alimente remotamente esse device, né? E aí tem alguns pontos, né, Eli, que eu acho que é bacana você comentar,
que às vezes a gente escuta que tudo que é POE, se o switch é POE, se eu vou usar o cabeamento e o dispositivo, o device é POE, então vai funcionar. E não necessariamente, né? Tipo, eu preciso saber exatamente o consumo, ou seja, existem padrões de POE. Acho bacana pontuar, depende do que está ligando na ponta, né? Só ser POE não necessariamente significa que estamos sempre falando da mesma coisa, né? Sim, muito bom, Roberto. Muito boa a sua colocação. Existem, basicamente, hoje, quatro tipos que estão normatizados e disponíveis. Já tem um estudo, um quinto, mas tem um tipo 1, que você chega a alimentações até 15 watts, o tipo 2 até 30 watts, o tipo 3 até 60 watts e o tipo 4 até 100 watts. E o tipo 5 que estão em desenvolvimento, que eu falei, até 255 watts, que está em estudo ainda. Então, além dessas características, né, do dispositivo e do tipo de POE, você também tem a característica do device. O device, por exemplo, vamos falar aqui do Wi-Fi 6.0, do Wi-Fi 6E, né, que está já amplamente disponibilizado. Você tem lá alguns devices, Cisco, Aruba e outros, né? E você tem lá marcado, alimentação POE, sei lá, de 50 watts. Então, você tem que seguir uma determinada padronização do fabricante do device, seja um Wi-Fi, uma câmera, um controle de acesso, uma luminária, uma televisão, um retroprojetor. Você vai ver essa especificação do fabricante e ali ele vai passar algumas características. Por exemplo, falando um pouco no mundo de networking, a Cisco, para disponibilizar Wi-Fi 6.0, ela recomenda que você tenha duas conexões de categoria 6A blindado para você poder fazer a alimentação dos devices dele. Então, tem que sempre seguir a norma disponível de POE e do cabeamento estruturado em si e a potência e a característica do device a ser alimentado, né? A gente tem um case, não sei em qual momento que vocês gostariam que a gente comentasse, um case lá nos Estados Unidos, onde a gente fez uma alimentação de todo um hotel alimentado somente por POE. É um case para estudo, né? Mas foi feito isso lá nos Estados Unidos para alimentação apenas de POE. E aí você está falando de todos os dispositivos dentro da unidade, dentro do dormitório, alimentados por POE. Sim, vamos só tirar aí a parte de chuveiros, né, da parte de água, né, de aquecimento, isso não estava, evidentemente, mas televisão, controle de acesso, a própria alimentação da porta, quando você coloca, inseria um cartão magnético, colocava sua digital para poder abrir, estava com isso. No centro de convenção, os retroprojetores, as televisões, a iluminação, toda a iluminação por POE, uma iluminação inteligente, onde cada lâmpada tinha um IP definido, né, para você fazer essa alimentação e a automação do sistema. Toda a parte de detecção e combate a incêndio, toda a parte de sonorização, ou seja, todos os devices que eram contemplados nesse hotel eram alimentados por POE, né? Então, foi o local onde teve mais devices implementados nessa solução de POE que já existiu aí, que se tem conhecimento, né? Então, a gente participou ativamente nesse processo, no conceito, na implementação, no projeto e na instalação desse hotel conceito lá nos Estados Unidos. Tá? Oi, isso, ele, só, a questão da conexão, dos conectores, qual é o peso disso? Quais as atenções, os mitos, cuidados que a gente precisa ter nas pontas, né? A gente falou do device, mas e aí? Para conectar no equipamento, os cuidados e as atenções que tem que se ter e a importância dos conectores que vão na ponta. Sim. A Simon é conhecida mundialmente como King POE. Nós temos uma solução de ponta a ponta para você fazer as conexões, né? Então,
o tipo de conexão que você faz é muito importante, porque você tem um device, um RJ45, no device, na câmera, no controle de acesso, na lâmpada, no retroprojetor, na televisão, qualquer device que tenha um RJ45. E você vai fazer a conexão do cabo ou do petcord ali, eu desconheço, pode existir algum outro fabricante, mas desconheço um fabricante que não tem essa conexão, essa parte da conexão é de uma forma plana. Assim, a conexão dela não é plana, ela é formada como se fosse uma coroa, e essa coroa, ela obriga que a ponta de conexão entre a parte macho e a parte fêmea, ela fica sempre pressionada. Porque quando você começa a passar a energia ali, você tem um atrito maior nas conexões. E nesse atrito vai causando uma depreciação, vai causando um desgaste na parte de conexões. E o fato de você passar energia, quanto mais potência, vai ter oxidação e até mesmo desgaste dessa ponta, causando um afastamento dessa conexão, isso podendo gerar até curto-circuitos. Então, na nossa solução chamada PowerGuard, a gente tem um conjunto de soluções de petcords e de conectores, um conector chamado Z-Plug, por exemplo, que eu não preciso de terminar no RJ45 fêmea e colocar um petcord ali para fazer a conexão no device. Eu venho diretamente do cabo e está ligado lá no meu switch, faço uma conectorização ali de um conector macho normatizado e garantido por normas. Ele tem uma parte no conector que não permite você fazer aquele ângulo de curvatura onde poderia quebrar o cabo, e você faz aquela conexão ali de uma forma segura, garantindo que o seu device, mesmo passando potências até 100 watts, ou até um pouco mais do que isso, já foi testado esses conectores em laboratório pela Simon, você consegue manter sempre essa conexão ali de forma segura. E, levando ao extremo, né, ninguém quer que aconteça isso, mas de causar um incêndio, até pode causar um incêndio essa parte de conexão, se não for bem feito, seguindo as normas e alguns padrões estabelecidos aí pelo mercado. Eli, quando você fala dessa questão da norma, isso é extremamente importante. A gente falou, e o Adalberto levantou bem, essa questão da conectorização. Mas quais os cuidados também com relação ao cabo? A gente citou essa questão do cabo roxo lá do CT. Uhum. Quais são os cuidados na questão do cabo? Porque a gente vê no mercado, pessoal, às vezes, mas esse aqui é um pouco mais barato, esse aqui... Quais são, de fato, os cuidados que a gente tem que ter quando a gente fala nessa linha de cabeamento? Primeiro, o cabo tem que ser roxo. Né? Estou brincando, gente. Na realidade, o cabo ele é um fator fundamental em qualquer implementação, porque vocês imaginam que você vai ter um local onde vai estar a sua central e dali você vai partir para fazer todas as conexões, e isso vai passar por alguns caminhos e algumas infraestrutura. E, às vezes, por situação até de condições do local, você vai passar isso sobre um forro de um empreendimento, de uma casa, de um escritório. E vocês imaginam, com esse calor que está fazendo aqui, se aí fora a gente está passando a temperaturas até 40 graus, vamos imaginar a temperatura que tem... entre uma laje e um forro de telha metálica. Vocês imaginam mais ou menos a temperatura que chega ali? A gente já mediu isso, né? Então, chega a temperaturas até de 80, 85 graus ali. E a temperatura tem um impacto importantíssimo na condutibilidade do sinal. Você perdendo, em algumas determinadas situações, vamos supor, num enlace de 100 metros lá, que você pode ter no cabeamento estruturado, você pode perder até 30 metros, conforme a variação de temperatura e a categoria do cabo que você está utilizando. Então, o cabo é muito importante. Nós não reconhecemos, né? Nós da indústria, as normas não reconhecem um cabo niquelado como sendo um cabo adequado para você trafegar sinais estruturados, né? De uma forma estruturada. Nós não reconhecemos isso. Tem que ser um cabo de cobre e tem algumas características desse cabo. E, além disso, para você poder ter condutibilidade para o PoE,
tem um fator mais agravante. Você tem o efeito da temperatura externa e o efeito da temperatura interna também dos cabos. De tal forma que se você trabalhar com um cabo de categoria 6A, ou categoria 7A, ou categoria 8, você pode ter muito mais cabos passando dentro de um duto sem correr nenhum tipo de risco e alcançando todas as distâncias que as normas preconizam. No caso do cabo blindado, você pode ter até 100 cabos, né, passando num duto, que você não vai ter nenhum tipo de problema com relação à temperatura e queda de performance. Se você já utiliza um cabo, por exemplo, de categoria 6 ou categoria 5E, não blindado, a quantidade de cabo que você pode ter no máximo num duto pode chegar a 22 cabos apenas. Né? Então, daí você já consegue ver a diferença de você utilizar um cabo blindado de uma categoria superior para poder suprir uma demanda de uma implementação. Né? E a questão do AWG? Explica um pouquinho o que é, que às vezes, né, a galera, o cabo 22, 24 e tal, eu acho que é bacana, até porque tem pessoas que nos acompanham que não necessariamente são tão técnicas, mas às vezes, de repente, é no departamento de compras, de outro segmento, que é importante, né, ter um entendimento, mesmo que superficial, para conseguir debater e conhecimento mesmo, que é sempre bom. Né? Poder comprar bem, né, Cláudio Alberto? Comprar bem, exatamente, você não ser facilmente enrolado. Sim. O AWG é uma medida americana que significa quanto maior o AWG, menor a bitola do cabo é. Por quê? Você tem lá um tarugo, vou falar de uma forma bem simples para que todo mundo entenda, você tem um tarugo lá de cobre, e cada vez que você passa numa trefilha, ele vai diminuindo a espessura, a seção transversal, que a gente chama desse cabo. Né? Então, cada vez que você passa ali, ele vai diminuindo o diâmetro do cabo. Né? Então, isso que seria o AWG. Então, quanto maior o AWG, mais fino o cabo será. Então, não significa, estou com o cabo AWG... 26, 28, como a gente tem a solução de alguns patchcords com 28 AWG, que ele é um cabo bem fininho, né, para você poder fazer algumas ligações, geralmente onde tem alta concentração de cabos, né, você consegue fazer as ligações entre os devices e você consegue acumular bastante cabos ali, geralmente num rack, né? Então é um cabo 28 AWG que você pode, ele é bem fininho. E um cabo que está sendo voltando a ser bastante utilizado, o cabo de 22 AWG. E eu trago aqui, aproveitando, se vocês me permitem, né, na semana passada eu tive acesso a essa informação, que foi disponibilizado para o mercado, não falando agora de PoE, mas sim a distâncias, né, você pode atender devices a distâncias de até 400 metros com o cabo 22 AWG, normatizado pela ANSI e ATIA e pela AAA. Eu até anotei aqui, que é uma sopa de letrinhas, né? 22 AWG industrial, a AAA é 802.3cg e a ANSI e a ATIA 568.5, tá? Que você pode chegar em distância de até 400 metros, normatizado, para você atender numa velocidade de até 10 megabits por segundo. Não sei se eu consegui te responder, Adalberto. Não, conseguiu sim. E aí, Eli, você está falando que aí é basicamente a transmissão de sinal a 10 megabits por segundo. Isso é super importante a gente poder tá frisando para a audiência, né? Sim, apenas sinal. Não está nada normatizado, uma alimentação a 400 metros PoE. Não, isso é apenas sinal. Eu só quis contribuir com uma novidade que a gente pegou aí na semana passada. Está fresquinha essa norma, essas duas normas aí que saíram, para você poder fazer esse tipo de alimentação. Né? Um outro ponto também, vamos trazendo um pouco para o nosso mercado, enfim, de CFTV, e às vezes a gente ainda vê acontecer, e é bacana falar disso. Onde, de repente, o pessoal vendeu lá a implantação do cabeamento, utilizando o cabo de rede, e aí depois, quando vai para dentro do rack, não ter a preocupação de abrir isso num PETP, né? Sabe aquela coisa, já vai direto para o switch. Eu acho que é bacana comentar um pouco do porquê tem, porquê parar num switch no PETP, né? E a outra coisa é aquele negócio de depois você fazer a conectorização do PETP para o switch, o pessoal vai lá e usa o que sobrou do cabeamento que passou para a câmera e não
um patch cord que tem papel específico para isso. Fala um pouquinho do porquê isso, né? E o que é mais aconselhável fazer. Porque às vezes, enfim, às vezes a galera não faz exatamente porque não tem conhecimento ou nunca ninguém explicou de uma forma que fez sentido para eles, né? Comenta um pouquinho isso para a gente. Pois é. A questão de você fazer tudo de uma forma estruturada é questão de facilidade de manobra, né? E também é para você não estar mexendo sempre nas conexões. Quer queira, quer não, em algum momento você vai abrir a porta do rack, você vai mexer em algum cabo, vai fazer algum tipo de manobra, e você pode correr alguns riscos de fazer alguma desconexão desnecessariamente, né? Então, quando você faz lá uma rede, você faz a conexão, você chega lá todos os cabos por trás do rack, faz a conexão nos patch panels, e dali você coloca um patch cord para você poder fazer a ligação nos devices. Primeiramente, você elimina a possibilidade de ter um mau tipo de contato ali quando você fizer a conectorização direta ali, né? Você elimina esse mau tipo de contato e também qualquer tipo de manobra que você precise fazer, você corre muito menos risco você fazendo uma manobra que esteja conectada num patch panel do que esteja conectada no device diretamente, porque num device, geralmente, as portas são mais condensadas e o acesso se torna um pouco mais difícil ali para você fazer qualquer tipo de manobra. Além disso, nós recomendamos, né, que você utilize o patch cord, conforme você falou, Adalberto, que geralmente o pessoal aproveita aí os cabos e faz ali a conexão, porque geralmente quando você faz isso, você acaba não utilizando materiais de boa qualidade. Você acaba fazendo a conexão e fica aquele conector, às vezes, um pouco puxado, às vezes um pouco de lado, às vezes ele muito tracionado ou pouco tracionado, ou não faz o contato diretamente até o final, causando perda de performance também. Então, por isso que nós recomendamos que você sempre utilize a saída ali no patch panel e dali você faz a conexão para o device. Ou utilize-se de cabos, de conectores, conforme eu falei aqui para vocês, tipo o conector nosso chamado Z-Plug, onde ele garante que a conexão vai ficar até o limite necessário, senão ele não vai fazer a conexão, e você não vai ter aquela manobra, o ângulo de curvatura vai ser respeitado ali na conexão. Então, a gente sempre recomenda que você utilize ou o patch panel, ou no mínimo esse conector que você não vai precisar de colocar o patch panel, mas ele vai te garantir a conexão e a performance necessária aí para você fazer uma conexão, tanto de PoE quanto de uma performance que você precisa aí no sistema de conexão. E também a questão da flexibilidade, né? O patch panel é mais flexível, né? Até para facilitar o trabalho, né? Fazer a manobra, né? Exatamente. É indiscutível essa flexibilidade que você tem ali para fazer as manobras e as conexões ali quando você utiliza um patch panel. Você pode remover um device sem remover nenhuma conexão fixa, só removendo os patch cords, coloca um device novo e coloca ali a conexão. E um detalhe importante, falando em custo, redução de economia, a parte que você menos mexe numa implementação é o cabeamento, né? Você pode colocar um cabeamento, se você colocar normatizado um cabeamento, por exemplo, hoje de categoria 6A, e um categoria 6A blindado, eu garanto para vocês que esse cabeamento vai durar no mínimo por 10, 12 anos. Por isso a gente dá a garantia de 20 anos caso você faça um tipo de implementação dessa forma. Enquanto um device, uma câmera, um DVR, um Wi-Fi, isso vai durar o quê? 3, 4, 5 anos? Ou seja, no mínimo o ciclo de 3 vezes do equipamento, você vai preservar o investimento do cabeamento ali implementado, né? Por isso que a gente sempre prega para você fazer o melhor tipo de implementação de cabeamento possível. Eli, e aí pensando no integrador, a revenda que está lá fazendo um projeto, como ele argumentar o porquê a utilização de um cabo de melhor qualidade, melhor histórico e tudo mais, se depois vem o argumento de, mas na hora que eu liguei lá o device, a câmera, o computador, conectou no cabo. Ok, certificação,
ou quais os caminhos para ajudar a galera na questão de argumentação que justifique você utilizar nos seus projetos cabeamento que seja, né, com maior qualidade? Ô, Roberto, só tô aproveitando, eu acho que ele já respondeu metade dessa pergunta, né? Porque eu ia falar, reforçar o que ele falou agora há pouco. Porque o que acontece? Quando ele fala que um cabeamento estruturado bem feito vai atender às demandas superiores de velocidade que chegarem, ele vai ter 3 ciclos de vida de device na ponta, ou seja, eu vou trocar 3 vezes o Wi-Fi, porque eu ia falar o quê? A galera fala, não, mas vai ser tudo Wi-Fi. Mas para o Wi-Fi sustentar o que vai vir ali pendurado nele, o cabeamento tem que dar conta dele, né? Então, fazer uma boa infraestrutura já vai te garantir isso, né? Fazer um bom parque de instalação, você vai ter lá muito tempo trocando os seus devices na ponta, o Wi-Fi, seja o que for, e o teu cabeamento estruturado permanece ali o mesmo, né? Não, mas aí o ponto até que, bem observado, Silvano, que eu coloco é, às vezes, ok, você pode ter feito uma boa instalação com cabeamento de má qualidade. Então, assim, o quanto o cabeamento é o diferencial, o cabeamento, independente de ter seguido a norma, de ter feito as conexões, os argumentos falando de cabo, né? Sim, vamos falar do contexto geral, né? Não apenas do cabo, dos conectores e todo envolvido, né? Eu tenho um exemplo que não é nem um exemplo, assim, eu vi de um outro fabricante que faz testes de equipamentos, né? Você pode comprar um cabeamento lá na Santa Efigênia, um cabeamento sem normatização nenhuma, sem Anatel e sem nenhum tipo de outra normatização. Eu sou meio crítico a algumas certificações que a Anatel impõe, porque ela não, por exemplo, nós não temos certificação aqui para aqueles cabos que a gente falou aí de 28 AWG, mas isso é uma coisa à parte. Mas algumas certificações, alguns estudos que os fabricantes de alta qualidade fazem, né? E vem algum outro fabricante com menor, com apenas o intuito de poder colocar aquele produto ali na prateleira, acaba atentando. Por exemplo, cobre niquelado, nunca vi isso funcionar direito. Então, você faz a instalação ali. Se é um tipo de instalador, não, eu quero entregar e não quero mais saber desse cliente. Ok, é uma opção, é um mercado, é um nicho. Mas se você é um instalador onde você preserva, quer preservar o cliente, faz todo sentido você fazer uma instalação de qualidade e provar para ele que ele vai preservar o investimento dele. Não só essa questão que nós falamos aqui, de você ter um ciclo aí de 2, 3, até 4 vezes, você pode chegar na troca de equipamentos mantendo o mesmo cabeamento, mas problemas. Você instala uma... Nós já passamos por isso, perdemos alguns projetos por o cliente olhar só custo e aí faz a implementação e depois ele volta a comprar de novo os equipamentos nossos, porque você tem problemas de degradação do sinal de uma câmera. Tem problemas de degradação do sinal de Wi-Fi e por aí vai. Então, esse é um tipo. Segurança. Você pode, tem device, tem alguns componentes, cabos, dito CMX, que são proibidos ser utilizados, mas que alguns fabricantes se metem a disponibilizar isso no mercado. E aí acontecem alguns desastres, igual aconteceu lá na Boate Kiss, lá. O que matou as pessoas não foi incêndio, foi a fumaça tóxica dali. E também essa questão de certificação e até mesmo a garantia do fabricante. Então, todo device que você instala, tanto para POE, você tem uma certificação específica para POE que vai passar ali 100 watts, por exemplo, vai te certificar que aquele equipamento está, que aquela instalação está apta a passar 100 watts, ou uma instalação que está apta para poder trafegar um Wi-Fi 6, 6E. Então, você tem a certificação e as garantias e a parte de segurança. Então, tem que ser observado tudo isso e levado o cliente, tem que ser levado isso para o cliente. Para o cliente estar ciente. Olha, eu estou colocando aqui um cabo que pode pegar fogo. Estou colocando aqui um cabo que ele vai começar bem, mas aqui 2, 3 meses, bateu uma chuva, bateu um sol mais forte, o sinal já vai ter uma degradação, né? Peraí, Cris, só um detalhe importante dentro do negócio. Quanto, pelos estudos que vocês têm, e é um fator que também colabora com essa visão
do Adalberto de convencer o cliente, né, de fazer um investimento na parte estrutural, que é o alicerce, né, tudo vai ser construído a partir dali. Quanto que normalmente representa de um projeto total, ele, de investimento total, com todos os dispositivos de borda, servidores, rack, quanto representa justamente essa parte de infraestrutura, de cabeamento, conectorização bem feita? Considerando tudo isso que você colocou aí, os equipamentos, inclusive, menos de 1%. Se você considerar tudo isso, menos de 1% que você investe hoje, seguindo as normas, etc., etc., investe hoje, você vai ter uma instalação, de acordo com a nossa garantia, de até 20 anos, passando aí por 3, 4 vezes a mudança de device. Então, significa menos de 1% do investimento total, Cleber. E como funciona hoje a política comercial da Simo? Nós atuamos através de distribuidores, né? Então, a Simo não pratica no mercado, por exemplo, no mercado de segurança, não atuamos diretamente, nós temos distribuidores que atuam revendendo os nossos produtos e temos um programa de qualificação dos integradores para poder ofertar essa garantia de 20 anos que a gente oferece às nossas instalações. Né? Uma coisa interessante que eu acho que vale a pena falar é que a gente está falando de uma coisa de alta qualidade, que o pessoal já automaticamente fala de preço, né? Mas algo que eu vi acontecer enquanto integrador era... realmente, né? Você vai lá comprar, tem um preço diferenciado porque é um produto diferenciado. Mas a experiência me mostrou que você, registrando o projeto, fazendo um trabalho junto do distribuidor, da Simo, do cliente, eu já vi chegar ao mesmo preço de um cabeamento tradicional, né? Então, assim, faz muito sentido parar para olhar isso com carinho. Sim. Nós temos toda uma política de registro de projetos, né? Onde você pode registrar um projeto e a gente vai trabalhar nesse projeto junto com vocês, identificando algumas características para que possa escrever uma especificação adequada e garantir o melhor preço para aquele integrador que registrou o projeto. A gente já consegue atingir alguns patamares de preço que normalmente, se você não tem registro, você não consegue chegar. De bola. Oeli, e aí a consolidação desse trabalho de 117 anos, tem alguma patente da Simo nessa linha de desenvolvimento? Temos, temos bastante. Nós temos mais de 2.000 patentes que já foram lançadas pela Simo e mais de 500 patentes ativas, né? Então, nesse segmento, provavelmente... quem atua ali com um pet cord categoria 6 vai se deparar com uma patente de tecnologia que foi desenvolvida pela Simo, mas outros fabricantes utilizam também. Se você utiliza algum tipo de pet panel, tem tecnologia que ali foi desenvolvida pela Simo. Alguns tipos de cabos foi tecnologia desenvolvida e patenteada pela Simo. E hoje, só para vocês terem uma ideia, o que se discute aí de categoria... top de categoria 8.1, 8.2, né? Nós já temos desenvolvido e patenteado isso desde 2003, né? Então, são tecnologias que a gente desenvolveu lá em 2003, estão válidas e super atuais. Então, a gente é uma empresa que desenvolve mesmo tecnologia, sempre buscando qualidade, performance e segurança na ponta para os nossos clientes, né? Até empresinhas pequenas aí, né, que de repente lançam uns produtinhos que talvez sejam interessantes, usam coisas da Simo, né? Você estava falando agora há pouco, você mostrou um conector para a gente, não foi isso? Sim, sim. A gente, por questões aí até de compliance e de NDA, nós não podemos citar nomes de algumas empresas, mas nós fabricamos, eu vou citar o nome de uma aqui que eu posso citar. Tem uns cabos que a Cisco utiliza nos equipamentos deles, né? Uns cabos que nós chamamos de HSI, o pessoal chama de Interconnect de alta velocidade, e tem um outro nome que não me vem à cabeça agora. Nós que fabricamos esses cabos para eles, né? Então, nós fabricamos de OEM, se você pode comprar deles, ou tem um part number do site da Cisco. Olha, o part number da Cisco é 123, o equivalente da Simo é ABC, por exemplo, né? Então, a gente participa aí em OEM com alguns fabricantes e
isso eu posso citar, que está lá no site da Cisco, inclusive, isso eu posso citar, e alguns outros fabricantes do nosso dia a dia, onde a gente está buscando um padrão de conexão mundial com 8 vias, né, para você fazer conexões para tanto para cabeamento estruturado como para PoE, né, e de tamanhos bem reduzidos. A gente tem buscado isso, a gente tem participado e desenvolvido disso junto com outros fabricantes. Né? Tá. Eli, quem quiser entrar em contato com você, faz como? Pode entrar através do nosso site, né, www.ibm.com.br. Posso deixar para vocês também os nossos e-mails, os nossos telefones. Não sei se pode deixar aqui, Cris. Claro. Você... Okay. Pode sim. O meu contato direto é eli_batista@simon.com e meu celular é 11 98101-0717. E também vocês podem entrar em contato conosco através dos nossos distribuidores, a X-Cabos, que é um parceiro aqui do Connect, a Mercato, que fica lá no Sul, e a Odinet, que fica em Minas Gerais. São os nossos distribuidores, né? Muito legal. Muito legal. Pessoal, passamos 4 minutinhos do nosso Café com Segurança. Passa rapidão. A gente tem uma dica exclusiva do Eli lá no nosso Telegram, no canal. Temos o canal e temos o grupo do Telegram. Se você ainda não clicou, não está lá conosco, está aqui no chat o link para que você possa participar com a gente e receber essas dicas exclusivas lá no canal do Telegram. E, pessoal, muito obrigado mais uma vez pela sua audiência. 10 horas, live da Performance Lab. Nos vemos na programação durante o dia no CT e amanhã cedo a gente está de volta com o Café com Segurança, das 8 às 8h45. A gente se vê amanhã. Valeu, galera! Valeu, tchau, tchau! Tchau, tchau, muito obrigado! A central de vendas exclusiva do CT Segurança você já conhece. Um fabricante por 15 dias com uma oportunidade imperdível. Então, e esse mês a gente está aqui com a Access Run, mas presta atenção porque além de tudo isso, tem mais ainda. Fala galera, tudo bem? Meu nome é Donato Cardoso e vim aqui contar para vocês uma super novidade da Access Run. A nossa primeira corrida de vendas. Uma corrida diferente, onde todo mundo pode chegar em primeiro lugar. E vai acontecer de 1º de outubro a 31 de dezembro. Aquele que atingir 50 contas Access Run ganhará em dinheiro uma bonificação de R$10.000. Atingindo 25 contas, você poderá ganhar R$5.000 em dinheiro e 10 contas R$2.500 em dinheiro. E além disso, você pode garantir uma receita recorrente. É isso mesmo, mensalmente uma receita recorrente de até R$13.000. Garanta sua independência financeira e venha correr junto conosco. Encontro todos vocês na linha de chegada. Um forte abraço e até lá. Composta desse equipamento OTS, capaz de reconhecer smartphones e smartcards, sem necessidade de seleção de portas ou pareamento. Também não depende de infraestrutura, nem de placas controladoras, nem de grandes servidores. Junto com a Access Run, nós também entregamos um aplicativo mobile, capaz de enviar e receber convites, fazer reservas de espaços, receber pulses de notificações de todos os seus convidados, com funções de pânico, relatórios em real-time e outras séries de vantagens. Além de tudo isso, nós também entregamos uma plataforma chamada Admin, onde os administradores dos espaços, como condomínios, empresas, coworkings, podem configurar e gerenciar todas as suas regras de negócios de acesso, personalizar os convites que serão enviados pelos seus usuários, configurar os seus espaços, como controle de capacidade, todas as questões sanitárias relacionadas ao Covid, assembleia virtual, controle de correspondências, recados, envios automatizados de e-mails e pushes, enfim, uma plataforma muito completa. E para que tudo isso funcione, a gente também entrega para você, distribuidores e integradores, uma plataforma manager, onde você pode gerenciar todas as suas contas, ativá-las, desativá-las, ver os status dos seus equipamentos, como o seu cliente está funcionando, se há necessidade de alguma intervenção técnica. Seja bem-vindo ao mundo Access Run.